Hoje eu gravei aqui em São Paulo. Acordei cedo porque férias é isso, tempo de viver. Peguei o metrô sem pressa, só sentindo o caminho. Cheguei numa pracinha linda em Santo Amaro. Um pedaço de riqueza da natureza no meio da cidade. Árvores antigas, bananeiras cheias de cachos, com bambuzal que acalma só de olhar. Foi simples, foi leve. Um passeio inesquecível. Comenta, eu mereço paz. Curte se você ama esses momentos simples. Compartilha com quem precisa desacelerar. Gratidão por me acompanhar. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.